estamos chegando perto de uma rua. Chegando em Oruro. O carro tá parado, né? Chegamos em Oruro aqui, vamos ver se você acha que tá aqui para dormir hoje, porque eu tô morto do traseiro. Estamos procurando um embu, como é que é? Embu? Embudos? Outra tartaruga ali, ó. Pra quem não sabe, que em Budos é. Fudiu. Mas esses carrinhos bonitinhos da Toyota, não sei porque vocês põem para o Brasil. Não vai porque os caras ficam montando aqueles carros lá e toca para nós lá comprar aquelas. Olha lá. Mais, né? Tá bom, você deu pra ver. Vamos trocar óleo, suspende.